Fala rapaziada, salve salve, Pimp Johnsons aqui, se liga só, eu vim trazer um recadinho aí rapidinho antes do game. Basicamente eu vim falar sobre a BC Games aí, que é uma plataforma aí de cassino, apostas. Vocês vão se divertir pra caramba nessa plataforma incrível, rapaziada, se liga só. Tem mais de 3 mil jogos aí de entre slots, cassino. Tem um free spin diário todos os dias aí que vocês podem estar participando aí pra ganhar uns bônus. O melhor de tudo é que é muito fácil participar, é só fazer um depósito via Pix. Eles também aceitam várias criptomoedas aí, enfim, tem bastante diversidade em relação a isso. Tem bastante jogo, eu tô aqui na plataforma aqui para mostrar para vocês. Tem o cassino, tem os slots, tem os joguinhos, Crash, Limbo, Tower Legend, Coin Flip, Sword, Well, Baccarat, Video Poker. E é isso aí, lembrando que é para maior de 18 anos. Eu vou deixar um link fixado nos comentários. Não se esqueçam de utilizar o cupom aí Pimpimenta aí que vai dar um bônus maneiraço aí no primeiro depósito. E é isso aí, galera. Um bom vídeo a todos aí. Valeu, BC Games. Tamo junto. Valeu, galera. Até a próxima. Dale que dale. Mano, Mbappé é pica, fi. Valeu, Saulinho. Obrigado. E o Messi também, porra, tem uma história do caralho. Ai, eu quero mesmo é que o Neymar se, porra, jogue, perca e se machuque. Ele votou em não sei quem. Esse é o pior tipo de pessoa que existe, mano. O cara não sabe distinguir, velho, o trabalho de uma pessoa do caráter, tá ligado? Mano, acho que eu vou lançar um trem da Jungle. Ih, os caras. Acorda! Acorda! Gringo burro. Pike 171, valeu pelo sub. Aí eu aqui! Ah, vai tomar no c, velho. Limão, relax. O cara mandou limão, velho. Sorry guys, I almost got in that time. Easy. Se o cara fez isso aqui, tem alguma coisa aqui. Um sapo. Cara, pior que, pô, Jungle Gap. Ah, foda-se você. Mano, caralho, pô, se eu pego seis e dava bom, mano. Mandou um interroga. Mandou um interroga. Ih, descobrimos um novo counter de Mastery, velho. Eita, eu de Renato. Falou, amigão. É, o homem tá na casa, né?
vai. Do Big. Big Menta. Pô, o Trinda Jungle eu acho que é meta, viu, guys? Eita. Ué, o cara não lutou? O cara burro, velho. Que cara burro, velho. Ai, trolei. Não, filha da desgraça! Olha esse Pyke, velho. Mano, sabe o que deve ficar bom no Trinda Jungle, mano? Hydra, velho. Hydrinha deve ficar de cria, velho. Ó o Tensions. Pô, amigão. Pra você é F. Green. Thanks, brother. Enemy double kill. An enemy has been slain. An ally has been slain. Cara, acho que eu vou macetar aquele cara ali, tá muito folgadinho, velho. O cara tá se achando a última bolacha do pacote. Ô, amigão. E tchau. Mano, o Trinda Jungle é da hora, tá? Você só sai, mano, porrando os caras, velho. Obrigado pelo sub, Mazoca. É nóis, amigão. Obrigado por mais um mês, 7 meses já. Apoiando a causa bilidista. Clean F kind. Ah, aqui mamei. So close, Pyke! Nossa, que gameplay! Nossa, aqui acabou, eles roubaram. Porra, se eu tivesse uma ultzinha ali, papai. Eu terminei o namoro de 5 anos, morava junto com os caralho, como proceder? Ah, vai comemorar, uai. Pensa o seguinte, se terminou, não era pra ser. E se não era pra ser, que bom que acabou. Tô errado? Não tem por que ficar triste. Ah. Acorde. E vai se tornar uma pessoa melhor. Foda-se. Toma no cu então. Ih, deu fuga! Deu fuga, deu fuga! Falou, seus otários. É o Robin, porra. Quero um conhaque pra beber. Caralho, mó forte. Jungle Diff. Hi YouTube. Sim. Jungle Gap. Looking for a duo. Ed. Será que alguém me adiciona? Queria jogar duo com o gringão. Na bro, it's mid gap.
WP caminho. Caralho, passado. Calma aí, guys.